As fotos são do momento do assalto. O criminoso de camisa vermelha aborda o frentista, enquanto o comparsa de camisa verde aguarda na moto. A dupla levou R$ 1.400 do posto, situado na Avenida João 23. Minutos depois, os suspeitos foram localizados no bairro Água Mineral por uma viatura do BOPE e veio a surpresa. O piloto da moto era um policial militar. Ela recebeu a informação através do sistema de rádio que havia uma moto com determinadas características, uma pessoa com determinadas características, né, que tinha assaltado um posto de gasolina. Então, essa moto, ela, durante o patrulhamento, foi avistada por uma guarnição da Polícia Militar, uma guarnição do Batalhão de Operações Especiais, do BOPE, e foi feita a abordagem. Nessa abordagem, verificou-se que o indivíduo estava portando duas armas de fogo, né, identificou-se como policial militar, e uma dessas armas de fogo era dele e outra estava portando irregularmente. Então, nesse momento, já foi dado voz de prisão a ele pelo porte ilegal de arma de fogo, né? Ele foi reconhecido, né, pelas vítimas e, a partir desse momento, já foi também detido pelo crime de roubo. O soldado Feitosa tem 22 anos na Polícia Militar. É lotado no 9º Batalhão, responsável pelo patrulhamento de parte da Zona Norte da capital. O praça é membro da Força Tática, grupo especializado da PM. Ele foi autuado em flagrante e reconhecido pelas vítimas. O comparsa era o próprio filho, que também foi preso. Na esfera civil, o policial vai responder pelos crimes de roubo e porte ilegal de arma de fogo. Dentro da corporação, ele será submetido ao conselho de disciplina e pode ser demitido. Poderá, sim, ser excluído a bem da disciplina, poderá ser excluído, sim, do serviço público. Nós não aceitamos no nosso meio pessoas que não têm os mesmos valores com os quais a instituição está preparada, que são valores de retidão, valores de honestidade, valores de proteção à legalidade.